É hora do Jair Mané, Marcelo Cabral tá na área. Boa tarde, Polito. Abração pra quem tá curtindo o Balanço Geral. Tava olhando ali as imagens da Marta. Ah, não, fome tô sempre, né? Fome tô sempre. Tô olhando ali as imagens da Marta. É difícil, quem cozinha bem, quem é chefe, vai concordar comigo. É difícil quando envolve o vinho na comida. Se errar a mão, pode, tá, aquele gosto forte. Pode botar tudo a perder. Verdade. Então, eu tô curioso pra saber como ficou esse prato da Marta. Já entrou numa roubada dessa? Ah, já. Não posso contar, né? A esposa foi fazer um prato que levava cerveja, eu acho que ela errou a mão, não ficou bom, mas ó, tive que aguentar. Pelo amor, né? Aguentei um pratão de risoto, quer repetir, mancha? Tô legal, tô satisfeito. Depois conversei com ela, falei, ó, exagerasse na cerveja ali no risoto. Tá aí a dica, amanhã começa a Top Chef, com certeza muitas técnicas vão estar na TV pra todo mundo aprender. Será que a Estela tá vendo? Aí, olha só. Figueirense e Avaí entraram em campo pela segunda rodada da Copa Santa Catarina. A tarde foi de dois empates para a dupla da capital. Vamos ver. Na Arena Joinville, Jeque e Avaí. Os donos da casa abriram o placar com Fialho. O Leão conseguiu empatar já nos acréscimos com o Alemão. Fim de papo na arena. Joinville 1, Avaí também 1. Em Itajaí, o Marcílio Dias recebeu o Figueirense em um jogo de pouca inspiração no Gigantão das Avenidas. Nada de redes balançando por lá. Tivemos ainda um apagão que paralisou o jogo por quase 20 minutos. E o resultado terminou mesmo em 0 a 0. E o pessoal ali com o isqueirinho, com a telinha do celular na arquibancada, né? Foi liberado o público na Copa Santa Catarina, mas não deu pra não lembrar de um grande show onde ele tocava aquela balada do Eric Clapton, o Scarpelli, e a galera, ó, levantava o isqueirinho. Legal demais. Ó, ainda sobre o Figueirense, o Departamento de Futebol Alvinegro informou que os atletas Renan Luiz, que é lateral esquerdo, e Diego Tavares, atacante, solicitaram as suas rescisões contratuais. Jogadores já não fazem mais parte do elenco alvinegro para essa sequência de ano. Figueirense agradeceu pela dedicação da dupla com a camisa alvinegra, desejou sucesso aos atletas na sequência de suas carreiras. Esse é o Renan e o Diego Tavares é esse aí, ó, que tá com o cabelo descolorido na maior estileira. Ó, um dos pioneiros do sandboard em Floripa, o atleta Duda Mesquita, está diariamente nas dunas da Joaquina treinando e aperfeiçoando novas manobras. Dá só uma olhada nessa foto. Embora para esse ano não haja previsão de campeonatos na modalidade, Duda, em parceria com outra fera, o também sandboard Giacomo Dias, estuda a possibilidade de organizar no ano que vem, 2022, um campeonato brasileiro de sandboard, modalidade Big Air, com a presença dos principais nomes do esporte no país. Lembrando que Floripa e algumas regiões, algumas partes do Nordeste brasileiro concentram os maiores nomes do sandboard nacional e com o Giacomo Dias, tetracampeão mundial, eu diria mundial também. Ó, hoje é quinta-feira, dia daquele famoso hashtag TBT na internet. Mas aqui no Balanço Geral, no Já é Mané, temos a nossa versão manezinha, que é o hashtag TOT, o 3 ontonte. Hoje eu resgatei um lançamento de 2016, Rush de Amor à Ilha. Uma clara referência ao hino da cidade, Rancho de Amor à Ilha. Nessa versão especial e colaborativa, os autores Jean Mafra, vocal, e André Sebem na guitarra, convidaram o vocalista Gazú, que na época havia acabado de deixar o Das Aranha, o baterista Adriano Barvic, que também passou pelo Daza, o produtor Cícero Bordignon e Jean Genevjel. Para essa gravação, dá só uma olhada, aumenta aí o som da TV. Meu coração na ponte adora a festa e o desencontro. O vento sul refresca a indignação. A vista da lagoa e de tudo que amo. Cidade, minha amante, te quero feliz. Mas traz os meus carinhos e me apunhala. Tristonha, sorridente, és a minha atriz. Sou vagabundo do avesso. Um pedacinho de terra. Pago o preço que posso. Legal, ficou legal. O feio e o belo. Terminar mandando um abração para o Douglas Borges. História é o seguinte, ele tem 11 anos, torcedor do Figueira, aluno da sexta série. Encontrei com ele, Polito, na parte das frutas, no supermercado. Eu comprando banana e ele com o pai escolhendo aquela maçãzinha, tava de olho no tomate também. A dupla disse que está sempre ligada no Balanço Geral e vamos combinar, hein? Que cabelo estileira é esse, né? A gente não tem mais essa condição de pintar de um azul meio esmeralda, é isso? Será? Bermuda combinando com chinelo, cabelo combinando com a camisa, máscara combinando com tudo. Ficou legal demais o visual do pequeno Douglas. Eu não Douglas. Tenho nem condição, nem cabelo, mano. É, não dá mais. Você já mais. Pode até arriscar. Não, mas o lugar foi propício. Não. Ontem foi o dia da banana. Não sabia. Não, à toa, vocês estavam Caramba. Lá?
Encontrei lá, comprei um cacho, ele com maçã, nos encontramos e ele veio puxar papo. Legal demais. Abração, Douglas. Um abraço. Tamo junto. Valeu, cara.